Olá, amigos! Hoje nós vamos mostrar um pouquinho da cidade de Colina, São Paulo, cidade carinho e capital nacional do cavalo. Aí entrando na cidade, né? Olha lá, capital nacional do cavalo, Colina. Aí é o recinto da... Encontramos um pessoal muito simpático, que nos recebeu tão bem. E a cidade carinho é o nome certinho para a cidade de Colina. Aí ó, o parque Débora Paro, nós fizemos um voo aí também. O lugar é muito bonito, o pessoal vai caminhar à tarde. Eu fiz essa filmagem, era umas 5h30, já 5 horas da tarde. Tem um monte de gente caminhando lá, bem bacana mesmo o lugar, arborizado. Mais um pouquinho das ruas de Colina, né? Nós vamos mostrar o museu aí de Colina. Em mais de uma parte, né? Vai passar uma parte, outra, e nós vamos variar aí as imagens. Mas vai passar inteiro o museu. Bem bacana para visitar lá em Colina. Quem quiser. Visitar a Colina, ó, vale a pena conhecer, ó, o Museu Municipal. Aí tem... É da época do café, né? E aí tem uma curiosidade. Que essa peça aí, ó, de raspar o pé... Então, antigamente, as ruas eram de terra, não tinha asfalto, né? E então sujava muito o pé, você chegava para entrar na igreja, você raspava o pé ali naquele... para tirar a terra. Ah, no geral, era uma peça para você raspar o pé, para entrar no estabelecimento. Aí a parte da medicina, né? Que é parte médica e dentista. Parte da ciência, né? Antiga também. É um museu bem bacana para visitar, viu? Tem várias coisas aí. Aí, ó. Cadeira de... utilizada em hospitais. Aí o... consultório dentário. Antigo. E aí, falando um pouquinho da história da cidade, em 7 de fevereiro de 1917 foi criado o Distrito de Paz de Colina. Aí, em 1925, Colina se tornou município, sendo efetivamente instalado em 21 de abril de 1926. Data que foi considerada efetivamente como a emancipação administrativa de Colina. Mais um pouco do museu aí. A gente quer deixar um agradecimento especial aí para a Angelita, que estava lá, nos recebeu super bem. Ela também... A pessoa que autorizou, ela ligou pedindo autorização. A gente quer deixar um agradecimento especial. Era isso que a gente quer mostrar, ó. As coisas bonitas da cidade de Colina aí. O museu eu achei muito legal. Esse computador antigo aí,
Normalmente, eu sei porque eu sou especialista em informática, eles tinham que ficar em ambiente refrigerado, senão os processadores queimavam. E que é o computador que passou ali na cena, né? Aí parece que é de cabeleireiro, né? Barbeiro antigo. Esse museu é muito bacana. Quem for em Colina, não deixa de visitar. Nós fomos recebidos pela Angelita lá, muito bacana, bem, deu uma atenção bem bacana com a gente. A gente quer deixar um agradecimento especial para ela e para todos que administram o museu aí, que foram bem gentis. E nós gostamos demais de conhecer o Museu de Colina. Aí, já foi mais uma parte, vai ter... O museu nós estamos passando aos poucos. Aí a rua de Colina, entrando em Colina. O nascimento de Colina deve ser a iniciativa do coronel José Venâncio Dias, que era o proprietário de terras que deram origem ao município, denominada de Fazenda Colina. Essa cadeira do museu eu achei interessante, porque eu tinha um tio, que foi meu padrinho também, ele tinha na casa dele, era muito, muito legal essa cadeira do museu aí. E além do coronel José Venâncio Dias, também são fundadores Luciano de Melo Nogueira e Antônio Junqueira Franco. Aí mais um pouco do museu, né? Tem muita coisa no museu, muita coisa mesmo. Bem bacana esse museu de Colina, viu? Quem foi em Colina, dá uma passada lá para conhecer, bem bacana. Aí continuando, entrando na cidade. Aí vamos para um voo panorâmico sobre a cidade de Colina. A cidade de Colina, ela se expandiu graças à cultura do café, como todas as cidades, né? Na realidade, teve uma época que o café era o top da agricultura. E aos poucos foi dando lugar a pecuária e lavouras diversas, né? Hoje o que domina mais a maioria das cidades é a cana-de-açúcar. Mas o grande atrativo de Colina é que ela é o cavalo. Que tornou Colina muito conhecida em todo o Brasil como capital nacional do cavalo. Mais um pouco no museu. Ah, esse, tá vendo esse disco aí, essa caixa redonda? Aí é as fitas de filmes antigos. E hoje a gente fala em frames, né? Frames por segundo, quando você vê no celular lá, dependendo da... Na realidade eram fotografiazinhas que formavam os filmes, aí rodavam dentro dessas... Aí, ó, essa caixa redonda aí. Aí é uma fita de algum filme antigo. E eram feitos, os cinemas eram apresentados dessa forma aí. Agora, esse daí é um folclórico, hein? Olha o motorrádio antigo. E esse radinho marrom, nos estádios de futebol, era muito comum. Quem é mais antigo aí vai lembrar. Era muito comum ver as pessoas com um desses no ouvido, assistindo. Porque não tinha... Teve uma época que não tinha TV, assim, passava jogo de futebol como passa hoje, né?
Então, muito interessante esses dois radinhos aí, que é motorrado e aquele marronzinho pequenininho. Era muito comum, você ia no estádio assistir futebol, o pessoal com um desses no ouvido. Aí, mais um pouco, do Parque Débora Paro, né? Lugar bem bonito para visitar também, lá em Colina. Continuando o voo panorâmico aí. Aí é uma, na realidade o museu é uma estação ferroviária, né? E aí logo em seguida vai aparecer a Ponte Alice Dias, que foi importada da Inglaterra, inaugurada em 1936. Olha a ponte aí. Ela tinha a finalidade de ligar a parte superior e inferior da cidade em relação à linha férrea. Gostei demais de conhecer Colina, cidade Carinho, que está no letreiro lá da cidade, é perfeita para ela, porque, nossa, nós paramos num posto de combustível, uma moça veio lá, me explicou, chegou até sair do posto ali um pouquinho para mostrar como é que... Muito bacana mesmo, a gente foi sempre, me sentiu bem à vontade em Colina, uma cidade bem bacana para visitar, viu? Continuando o voo panorâmico aí. Lembrando sempre que todos os nossos voos são autorizados pelo Departamento de Controle de Espaço Aéreo, o DCEA. A gente vai estar sempre preservando a segurança das aeronaves tripuladas, né? Então só voamos em de acordo com o que o DCEA nos autoriza, altura e raio. É para preservar a segurança do espaço aéreo. E lugares que não autoriza, a gente não voa. Aí o lago, a gente fez um voo rasante nele também. Tinha bastante gente caminhando aí, na hora que nós filmamos. Mas é isso aí, nós vamos caminhando aí para quase o final do vídeo. Você que está assistindo aí, se inscreve no canal. Olha lá, agora a órbita final, a gente vê a cidade de Colina inteira, né? Tradicionalmente a gente faz nos vídeos. Então se inscreve no canal. Curte, comenta, compartilha, fique à vontade. Mesmo as autoridades aí de Colina, se quiserem publicar em algum site, compartilhar, fique à vontade. A gente queria agradecer. Esperamos que todos aí na cidade de Colina gostem do vídeo. Queremos agradecer os 1.068 inscritos que nós estamos agora no canal. Muito obrigado a vocês também. Continue com a gente. E tem muita coisa aí. Novo Horizonte, Nova Granada, várias cidades aí para sair. De Novo Horizonte vai sair o estado do Novo Horizontino também. Nós voamos por cima. O pessoal do Novo Horizontino foi muito gentil e autorizou a gente fazer o voo lá. E estamos aí para o pouso final, a despedida. Não esquece, se inscreve no canal, que é isso que motiva a gente a continuar fazendo os vídeos. Muito obrigado a você que está assistindo, a todos os 1.068 inscritos. Muito obrigado e uma ótima semana. Nosso drone é um Mini 3, ou a gente voa com o Mini 3 ou com o Mini 2. Nesse caso aí é o Mini 3.